primeiro vamos falar da resistência. Nós continuamos resistindo porque as pessoas continuam gostando do impresso. E é mais importante saber disso. Outro é o Amazônia Jornal. Ele é um jornal que ele já existe há 20 anos e ele agrega muitos valores por ser um jornal fácil, acessibilidade, fácil leitura, leituras completas, leituras dinâmicas. E principalmente a pessoa de idade, que, de cultura, ou mesmo não, mas que quer ler sobre uma reportagem, principalmente sobre polícia ou sobre esporte, tem facilidade e agilidade nessa leitura. Fica fácil. Eu leio Amazônia há muito tempo. Me atrai nele a reportagem especial e futebol. Não é todo dia, mas toda semana eu estou lendo Amazônia. Veículo de comunicação muito bom, que atualiza o público que mora na cidade.